É bom, que é bom. Masculino. Carregando. É. Diz o seu nome. Tá aí. Nome do Chanel. Games. Fixe. Eu vejo ter mais sucesso que o verdadeiro. YouTube is live. Deixa a minha casinha, como vocês estão a ver, né? Zoom. Aperto. Tá. Bem, vamos cá. Fazer um vídeo, né? Temos um jogo. Que é este? Empaia Planeta 2. Baixa resolução. Sem filtro. Sessão 1. Empaia 1. Bora. E vamos lá para o nosso vídeo no canal. Você subiu de nível, então vamos fazer aqui a exposição de velocidade, não é? Cotoceno. Não, não era este. Próximo. Assinar um título. Novo recorde. Muito mal, muito mal. Vamos publicar o vídeo. Agora vamos estudar. Ok. Vamos estudar. Deixamos aos 1000 subs. Nesta campanha, o vídeo não está a carregar. Ah, aqui no quest está bem. Fazer compras. Dezembro, 25 de dezembro, compra. Yeah! 2 subscrições. Já temos 2 subscrições, pessoal. Boa. Vamos ver no jogo Lord of Battle. Boa, vamos ver. Vamos lá. Quatro subscrições. Vamos ver. Novo recorde. Consegui ganhar 4 cêntimos com o último vídeo. Pô, loucura. Está.
estudar. Vamos estudar. Resultado. Muito bom, finalmente encontrei um que sabe editar vídeos. Caramba, o vídeo é terrível. Os comentários do nosso primeiro vídeo, né? Temos 6 likes e 2 dislikes. Bom, já não é mal. Não é mal, não é mal. Aqui. Vamos estudar. Oi, 43, 57, 71. Muito bom, muito bom. Já está, tens de estar preparado para o teste. 170, 190. Este segundo vídeo bombou. O que é que dizem? Este segundo vídeo bombou. Hein? Espetáculo. Já está, mais uma vez. Agora já está. Tem que se estudar, senão. Caso da prova. 31 de janeiro. 31 de janeiro. Quer dizer, vou dar mais uma vez. Acho duas torcidas esta semana. Vamos fazer mais uma gameplay. Ah, um vídeo. 323. Vamos lá. Segunda gameplay. Vamos lá, segunda gameplay. Segunda gameplay aqui do canal dos Games Fichas. Record. Boa, já vamos com 323 inscritos. Vamos, vamos que vamos. Vou publicar este vídeo. É? Ok, preços temporários. Vamos comer. Vamos ver. Dormir. Não esqueça, pessoal, de inscrever-se no canal. Dá uma joinha. Estou bem lá. Está um bocado. Está a dormir. Muito bem. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. Ganhar dinheiro. Fazer o que? Estudar. Não é?
Bastante. Mano, não, vou tentar fazer um vídeo desse. Tu vai sair pra nada. Ah, vamos. Isso não é. Eu vinha, mas não vai ser. Tá, não é. 27. Isso é melhor. Aí vamos com 688. Ah, vamos estudar. Estudar já vai. Boa. Olha. Que seja bem. Consegui dormir. Não. Está cansado. Dois mil sem, portanto, algumas semanas vou ter para. Ah, 100 euros. Está bem. Ora bem. Está bem. Vamos comer. Ganhar 5 euros. Ainda não ganhei 5 euros. Podemos ganhar. Pronto. Melhorar. Vamos aqui melhorar. Microfone. Microfone. Teclado. Monitor. Webcam. Sai. Cá está. 765. Aí está. Temos que ir trabalhar. Vou juntar uma mulher, tem que ser. Tem que ser trabalhar, trabalhar, trabalhar. E agora estudar. Vá, sai. Estuda. Ah. Crescer. Isso é para bombar.
Mas ele estudou, pá. Novo microfone. Novo teclado. Nice. Espetáculo. Novos headphones. Maravilha, cara. Vamos gravar um vídeo. O que é que eu me dei 3 deste vídeo? Não está agora aqui. Microfone F-Alto. Está aí, ó. P3. Bora que bora. Vou começar a gravação ao cenário. Curto cena. Vamos chegar a ver. Exatamente. 54, novo recorde. Muito bom. Novo recorde aqui nos games fixes. Vamos lá. Está. Vamos dormir um bocadinho. Descansado, vamos lá dormir. Vamos dormir. Estar. A nossa vida está. Olha, um dislike, 4 likes. Boa, vamos ver o que é que rende. Deixando, já está a 20. 798, 790, 800. Estamos quase chegando a 9.000 inscritos. Vamos trabalhar. Ser mais 30 paus. Tem que ser 1.000. E estamos nós nos 1.000 subscritos. Estamos agora. 4 euros. Muito bom. Vamos lá, vamos para a quarta gameplay. Este tem altas, este jogo tem altas. O pessoal está a gostar do jogo. Bora fazer vídeos. Filtro. Vamos. Está em gameplay 4. Quase com 5 euros. Boa. Muito bom. Muito bem, 5 euros num vídeo, muito bom. Comentário. Este. Uhum. 6 euros, aquele vídeo espetáculo. Vamos adicionar aqui um título e mudar a cor. Aí está. Novo recorde de conteúdo, qualidade de vídeo e edição. Espetáculo. Olha isto. Aí está. Está avaliado. Está avaliado o computador. Uhum. 58 likes, 2 dislikes. Ah, está bem, tenho que mandar aqui a edição do PC.
Ainda está, consegui fazer um objetivo aqui. Parar. Eu é técnico. Técnico. Está reparado ou não? Agora nessa porra, pá. Já está bom, estou quieto. Não vou ver aqui, não vou olhar o PC em nada. Posso melhorar o quê? Posso ver CPUs, mas CPUs. Quanto é que custa uma CPU? 150, não tem mana. Tem mana, é pá. De 1 de janeiro. Vou trabalhar. Vamos trabalhar, tem que ser. Temos que ir trabalhar. Muito bom. Já vamos nos 2.000 subscritos. Agora não, para onde é? Mais todos. Vamos estudar. 2.000. Já temos 10.000 views. YouTube. Vamos ver quanto é que está. Prova é quando? Dia 31. Dia 20. Pronto. Vamos estudar bastante. Vai. Fazer como? Vamos comprar aqui um game. Vamos lá. 16 de janeiro, vamos comprar este. 19 de janeiro. Vamos comprar este. 50 paus. Yeah! Dá lá. Chega lá o jogo, pá. Este é o novo jogo. Streaming. E vamos escolher o jogo Stream. Verbo Stream, acho que é assim. Vamos. Stream Horrors Gameplay 1. Vamos lá. Agora, cena de introdução do jogo. Cena de introdução. Não, era esta. Jogo épico. Nossa. 63, muito bom. Temos a recuar outra vez, subimos de nível na atuação, edição de vídeo e na pós-produção. Muito bem, vou colocar vídeo.
Ok. Marrom. Tá, nem ouviu falar que você grava bons vídeos, você poderia gravar a gameplay de Broken World. Ah, ok. Broken World. Ok. Vamos lá. Vamos lá, jovem. Estudar, já abrimos isso. Temos que estudar, que está. Claro, noite de exame. Há que estudar. Ah, conselho. Boa. Boa. Merda. Ai, que merda. Olha, merda. Claro que ele está a comer agora. Ele vai comer. Está cheio de fome. Parece que vai dormir. Stream horrors. Ah, não posso. Pá. Temos que ir aqui broca. Temos que ir fazer um. Escolha. Broken. Broken, é isso mesmo. Sem uma gameplay aqui do Broken. Um rapaz querido. É bom amigo, vamos lá, vamos lá. Já acampamos os 1500 inscritos. Ah, bosta, pá. Que bosta. Ai, mas vamos agora ali, conteúdo de edição. Novo nível, novo roteiro, atuação, edição de vídeo e pós-produção. Colocar vídeo. 9 euros. Stream Orphos, é? Já vamos com 10 euros. Sim, senhoras, promover. Vamos promover. Gastamos 15 paus. Vamos promover esse vídeo. Já estamos com 3 mil inscritos. 3.120. Está sempre a subir, sempre a subir. Há ganas de games fixos, pá. 11. Uhum. 11. A gente gastou 15. Vamos ver o que é que está. Já vai. Ah. Está de 29, anda lá, pá. Isto tem uma conta de muito lento. Estudar. Onde já está? Agora vai. Ok. Pronto. Já ganhei ali uma massa. Uma massa doente. Já está. Ah, já está, já está. Vamos lá ver. Ah, já não é isso. Exatamente. 27. Como é que está de estudos? Tá bom, tá bom. De estudos, tá bom. Tá bom. Bom, muito bom de estudos. De 40. Está engraçado. Isto. Saindo, boa. Já vamos em 10 euros, é?
4 mil inscritos, ah, não brinca, não brinca, vamos trabalhar um bocadinho. Vamos testar mais um bocadinho. Dormir. Vamos ver o dormir. Que bonito. Diga dar um abraço, dizer que gostaste muito. Que é? Não estudei praticamente nada, pá, tu és labrega, meu. Não estudei praticamente nada, tudo no máximo. Dia 31. Epá, 4 mil inscritos, muito bom, muito bom, muito bom. Vamos gravar mais um vídeo. Este aqui mesmo, vamos gravar aqui, o pessoal gosta deste. De braca na coisa, só vamos continuar. O pai 2. Vamos lá. Manteu. Boa, este vai ser aqui um este. Está 110, novo recorde, Jesus! Novo nível, espetáculo! Se tivesse uma explosão de vídeo, vamos trabalhar. Vamos aqui. Medo. Acho que medo. É dia 31, não é? É dia 31. Já estamos a quase no dia 31. Pronto, vamos aqui. Está. Vamos. Está. Prova. E vamos nós para a prova. Vamos nós para a prova. Vamos ver como é que corre a prova. Se nota. É, final do mês é 8. Muito bom. Isso. Senhora, aluno aplicado. Fantástico, vou tirar nada. 50 euros. Ah, muito bem. 50 euros. Estudar, né? Maravilha, né? 28 de fevereiro. Não. 28 de fevereiro, tem que ganhar juntar quanto? 1 bilhete. Já está. Já comprei o bilhete. Está o bilhete comprado. Vamos comprar o jogo. Até
tem que estar sempre a evoluir, sempre a evoluir. Dia 1 de fevereiro. 8. 20 de janeiro. Vamos lá, comprar. Yeah! Aí está. Já compramos o bilhete. Já vamos com 6 mil inscritos. E vamos cá fazer um gameplay aqui do novo jogo. Gameplay. Claro. De dada, infinitada, né? Ah, o Broken tá 20 horas já lá, o Broken. 20 horas, não. Ué. Tela, gama de jogo. O jogo travou. Claro, se travou, a gente não gosta, né? Tá com toda a data, sim. Está novo e novo recorde, 145 conteúdo. Jesus. Vou publicar a vida. Vamos cá ver esta. Opa, este é um novo jogo. Parar. Hã? Quer dizer, fui enganado, seus modernecas. Fui enganado, é? Estão a ver como é que enganam as pessoas? Dizem que vou mudar para melhor e fica na mesma. Não está certo. Não está certo. Fazer um gameplay. Este mesmo. Está sempre a carregar vídeos. Já vamos estar. Espera. Não está, senão uma vez na cabeça. Estar. Estudar mais, já fui estudar. Não. Este que eu ia fazer. Não, abriu o gajo. Bora, rápido. Até dia 9. Custa uma lentidão. Deus, 5, 5, 10.
Vamos lá. Novo recorde de qualidade do vídeo. Já não é mau, já não é mau. Vamos colocar o vídeo. Vamos lá. Vamos estudar. Acho que é isso. Há que estudar, há que estudar, pessoal. Vai-te estudar. Vou dormir. Parece medo, está cansadinho. Está cansadinho, gajo. Aí está, vamos ver como é que está. Boa, mais money. Aí está, Counter-Strike. Gameplay, olha lá. 8 mil subscritoras. Conversão em cria. Dia 10, está quase. Estamos com 13 mil. Ah, não posso. Estou ocupado. Há 15 euros este vídeo. Ah, nada mal. Nada mal, pessoal. 15 euros este vídeo. Sempre a bombar. Sempre a bombar. Lá está. Vai com 17. Vamos fazer mais uma gameplay. Vamos ver, está a 100. Está a 73. Está a 100. Sim, anda, vamos fazer mais uma gameplay deste. Sem vídeo. Sempre a bombar. Sempre a bombar aqui no canal dos Games Fichas. Vamos que vamos. Isso. Estou carregando. Boa. 118, 192 de edição do vídeo. Jesus. Vai dar guita este. Vai dar guita. Tenho de esperar este. Já quando é que está? 28 horário. Vamos estudar mais um bocadinho. Já temos 270 euros. Dá mal, nada mal. Tá.
está. Está. Vamos aqui ao nosso. Olha aqui, vedo esta aqui. Vamos conversar. Jogar, vamos cá jogar. Vamos jogar, como é que este joga? Não joga. Bloqueou. Dá space para estar. Space. Não. Como é que é isto aqui? Epá, não sei como é que joga. Não sei como é que joga isto. Vamos jogar outra vez. Tenho que passar ali para. Laranja perfeita, boa. Shit. Poxa, é difícil este jogo. É difícil este jogo. Oi, 1000 pontos. Isso é tão fruta, pá. Poxa, difícil comprar uma brava. Tá bem, tá. Tá bem, tá. 140. Não é fácil. É fácil. Pontos. Pontos. 1000 pontos. Acabou de meter 1000 pontos. Louco. Volta a cabeça. Mas tem que vai tentar os 1000 pontos. Blá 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 blá. Estou dentro da copa aqui. Blá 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 blá
Ah, só nesta aqui que dá para jogar. Aquilo é difícil lá bravo, um gajo para usar não, com o Space. Vocês não fazem ideia. Boa, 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 boa. Boa, boa, boa. Olha. Agora que estava a começar a jogar, eu vou-me embora. Ah, pá, isto jogar maluco. Uhum. Pagar a multa. Ah, não é isso. Pô, tive que pagar uma multa. Cada merda dos direitos atrás, é. Pô, não se faz, pô. Vamos para a minha casa, vá. Aceitar, vamos mudar. Vamos mudar para a nova casa. Aí está. E vamos nós para a nova casa. Espetáculo. Espetáculo. Ok. €8. Aham. Comer. Vamos lá comer uma sanduíche. Aí está. Comprar comida. Vamos comprar comida, má. Comprar comida, super foda. Evento. Esta escola, quando é que temos a nova prova? Ah, escola. Porreiro. Vamos trabalhar, pá. Nova casa. Vamos para a nova casa. Uhum. Estamos nós. Consegui 50 mil inscritos. O vídeo já está muito longo hoje. O vídeo está muito longo, mas não sei se a gente chega aos 50 mil inscritos hoje. Nesta gameplay, não me parece. Não me parece. Vai lá dormir que estás cansado. Anda a dormir, vai. Oi, coitadinho. Pronto. Aliás, obrigado. Isso mesmo, é que é preciso, 60 mocas. Vamos, mais 40 calidos. Não, ano próximo, eu vou estudar. Vou trabalhar. Tá. Trabalhar, pá, é cedo. Aí está. Vou gravar mais um vídeo. Vamos lá. Sim, vamos aí gravar mais um gameplay. Tá bom. Espera. Bah, dá aquilo. Vamos lá. Este vai ficar uma bosta.
Que é uma bosta este. Vamos dizer que é uma bosta. Lembras disso que ia ficar uma bosta? Vamos trabalhar, não. Vamos dormir um bocadinho. Já estamos a chegar aos 50 capas. Temos 10 mil. Já vamos 10 mil capas. Já não é mal. Vamos comer. Vamos comer aqui qualquer coisa. Chegamos. Vocês são da Jequal. Olha esta aqui. Não é que nada. Estamos aqui a trabalhar mais uma vez, não? Terá que ser. Senão não vou conseguir fazer isto para quase 100 mil views. Dá bom, pá. Calma, pá, já precisa, calma. Ah, coitado, vai mesmo nas últimas. Pessoal, não se esqueçam, likezinho, subscrever o canal. Vai ser um vídeo muito longo, mas pronto. Agora vamos aqui, vamos. Ok. Pois, mas o que é que queres? Tempo.
Mas é para o... Vai para lá da câmera. Vamos aqui ver. Pose. Acho que está 274 qualidade do vídeo. Espetáculo. Vou publicar este vídeo. 5. Isso não está fácil. Vamos trabalhar. Mais 60 paus. Tem que juntar pelo menos ali 500. Vamos aqui nos 12 mil inscritos. Tem eventos. Uau. Ah, vai dormir. Opa, para comer, pá. Acho que não. Mais comida, mas isso já se vê. Vamos cá ver o que vai fazer. Significa você habilidade de não trabalhar seguramente. Sacanas, pá. Mas a porra dos rendimentos, mas a merda. Sempre a lixar. Estamos sempre a lixar que eu produzo os vídeos, não é? Fónix. Este. Continua. Não saímos aqui dos 2000. Bem, o vídeo já está com uma hora e pouco. Já vou ter que acabar, porque senão... Já ninguém vai ver isto tudo, não é? Pronto, já está a variar. Chega normal. Nada.
280, edição de vídeo. Já estamos com 13 mil. A primeira é o Amplay. Vamos. Parar. Nascas, pá. Vamos trabalhar. Bem, acho que é um vídeo muito longo já, vocês não estão habituados a vídeos tão longos aqui no canal. Mas YouTubers Live é um jogo de espetáculo. Já vou com 14 mil inscritos. Muito bom, esta é cansadíssimo. Esta é cansadíssimo. Está que nem pode. 20 mil. De compras. E trabalhar mais. Espera. Pronto. Eu poder comprar a consola. Não. Foi tão bife. PlayStation 2. Já está aqui. Mil, esta é ela. Ah, Windsor, vamos lá gravar. Windsor, tá. Começou a gravação. Boa. Jogo normal. Não passo para nada. Novo record, conteúdo. Aí está. E 4, já está bom. Vamos pegar. Vamos lá. Oh.
Boa. Ah, 15 mil. 15 mil, já vamos com 15 mil, pessoal. Não, não quero. Compras. Se der compras, já vamos comer. Pá, não temos nada para comer. Mas chegamos aos 20 mil para food. Vamos comer. Tá. Não vais comprar, fazer compras. Fazer compras. 3 de março. E 2 de fevereiro. Yeah! Deixa o jogo chegar. O jogo ainda não chegou. Vai. O jogo ainda não chegou. Deixa o jogo chegar. Chegar bem. Está. Andorinha. Small 3x4, isso mesmo. Small 3x4. Está muito bom, mas pensava que aquele não fosse ao fim. Vamos ver. 12. 67. Novo recorde de edição. Situação mais 20, agora nível 21, 26, boa, ficando vídeo.
Saias, bem, espero que tenham gostado. Deixem o vosso like. Já está um vídeo muito comprido. Já está uma hora e isto é muito tempo de jogo. Bom, beijinhos e abraços. Ficamos até à próxima. Espero que tenham gostado da gameplay. Hoje foi um bocadinho longa. Não se esqueçam de visitar os nossos parceiros aí no canal. No canal do YouTube. Está na descrição do vídeo. Obrigado, beijinhos e abraços. E até à próxima.